Bom, La Plata Maior é para cá. Pena que, ó, tá tudo em obras, né? Esse mundo vive reformando, né? Tem que reformar esse mundo. Tá todo precisado de reforma esse mundo, viu? Está sendo todo reformado. Deve... Ó, inferno! A Le Hop tem na Espanha toda, gente. E aqui a Catedral de Salamanca, gente. Maravilhosa. Vou pegar esse jardim aqui. Depois eu vou ali na frente também pra... Ó, tem trenzinho turístico aqui, ó, também. Pra andar por Salamanca. Vamos ver pra lá?